Sempre alerta, me chamo José Renato Ferreira e no vídeo de hoje falaremos a respeito de como acender uma fogueira usando fósforo. Como eu havia dito antes, no vídeo de hoje faremos uma fogueira usando apenas fósforo. Qual é o modo correto de se acender uma fogueira? Já deixei separado aqui, como vocês podem ver, a cama. A cama eu vou usar com folha seca, com coisas bem finas, coisas bem secas. Depois disso, eu vou vir com gravetos finos. Depois dos gravetos finos, gravetos um pouco mais grossos, mas ainda gravetos. Depois, umas madeiras já um pouco mais grossas que os gravetos e até a gente chegar na nossa lenha propriamente dita. Vamos lá? Primeiro passo, depois que eu limpei a área do meu local da fogueira, se eu tiver pedras eu vou usar pedras, se eu não tiver pedras, o quanto mais eu limpar, melhor vai ficar. Então o primeiro passo é eu pegar a parte seca, folhas secas, folhagem, e macerar ela, quebrando assim suas fibras. Feito isso, vou deixar um espaço onde o meu palito vai entrar. Já com meus gravetos um pouco mais finos, eu posso deixar ele como se fosse uma tenda indígena. Cuidado, o triângulo do fogo significa calor, oxigênio e combustível. Então não adianta eu colocar muita lenha aqui, porque senão eu não vou dar oxigênio ao meu fogo. Para isso, utilizaremos fósforos. Aqui os meus fósforos simples, não tem tratamento nenhum, a única coisa de diferente que eu coloquei numa caixinha diferente. Tome cuidado, se eu fizer assim com o fósforo, muito provavelmente eu vou quebrar ele no meio. Então com a caixa já próximo da minha cama, eu vou bater o fósforo nessa direção. Vou garantir que a chama pegou para depois inserir a chama na minha fogueira, ok? A chama pegou. Agora, com toda a delicadeza do mundo e paciência, agora eu posso começar a entrar com o graveto um pouco mais grosso, mas mesmo assim ainda é graveto. Não se iludam, aqui o fogo ainda não está aceso, tá? Posso perder ele ainda, então tome muito cuidado e continue deixando o oxigênio entrar.
Neste ponto do fogo, agora sim eu posso começar a entrar com os galhos um pouco mais grossos. Percebam que ele é da grossura praticamente do meu dedo indicador. Observem, nesse ponto, não deixem a fogueira apagar. Assoprem-a. E é isso. Se gostou, já sabe o que fazer. E até o próximo vídeo.